Olá pessoal, eu sou o Diego Mota e eu estou em Nova York. Seja muito bem-vindo e vem comigo viajar. Eu já estou aqui dentro do museu do MoMA. De vez em quando eu mostro uns pedacinhos para vocês.
garrafinha, tem canecas, aqui cadernos, sketchbooks, garrafinha, por exemplo, 28, caneca, não fala preço. As coisas do Mondrian, as obras, aqui do Van Gogh, achei essa obra, depois eu vou perguntar. Aqui tá uma das coisas que eu mais gosto. É ver esses pôsteres pra enquadrar. Vou botar na minha coleção. Eu vou dar uma olhadinha aqui nesses. Provavelmente são todos caros, mas eu vou dar uma olhada, ver se eu consigo levar um. Tem Mondrian, Matisse, Andy Warhol. Tem Dali, tem Pollock. Picasso. Tem Monet também. Aí tem do Van Gogh. Dá uma olhadinha. Acabei de sair aqui do MoMA. É bem cansativo ficar caminhando. Acho que tem umas 2 horas e meia ali. Mas muito legal. As obras super famosas lá e tal. Eu ia sair sem ver a Noite Estrelada do Van Gogh. Aí eu vi lá no museu e falei, ué, eu não vi. Aí eu subi de volta pra ver. Muito legal. Eu comprei uns pôsteres ali na loja também. Aí depois eu mostro pra vocês no detalhe como elas são, quais são. Bem legal também, vou adorar. Vou colocar lá na parede da minha casa junto com os outros que eu tô juntando. Agora eu vou procurar um lugar pra almoçar. Eu vou dar uma olhadinha aqui no mapa e vou ir. Agora tá chovendo acho que um pouco mais. Então eu tenho que ver como é que eu não vou molhar essa sacola aqui. Mas aí daqui a pouco eu volto.